Cachorrinho, vem cá. Não. Pra fora. Agente 127 rompendo o silêncio nas transmissões. Eu localizei Kit Galore. Sua missão será revelada no QG. Este espiro se autodestruirá. Mas antes, uma dancinha. Este ano, como vai, Sofia? Ótimo! Bem, eu não tô bem. Eu vou vomitar. Para enfrentar uma nova raça de vilões. Eu dominarei toda a humanidade. Alguém tá todo arrepiado. Dois inimigos terão que fazer o inimaginável. Cães e gatos terão que trabalhar juntos. Sou o único que acha isso uma péssima ideia. The Warner Brothers Pictures. Não tô achando meu cachorro, viu ele por aí? Eu adoro ser um cão espião! Que momento histórico, três espécies deixando de lado suas diferenças para desvendar um mistério. Que profissionalismo. O quê? Eu escorreguei. Eu não sei de nada, só tô dizendo que o meu cérebro é do tamanho de uma uva. Ou de uma uva passa grande ou de uma uvinha. Caramba. Gatinha, cheguei! Que tem um ponto fraco na sua barriga. E se eu fizer cócega e seu pé balança? Não, isso é um mito. Não, para, não faz isso comigo. Como Cães e Gatos 2, a vingança de Kit Galore. Demais. O que tá vendo com eles? É o efeito erva de gato. Cara, eu vi piscar. Soltando os bichos em 3D, 2D em cinemas selecionados.